Fala, rapaziada, quer ter um timaço no Ultimate Team? Foot Invest Brasil! Venha fazer parte do melhor Discord do Brasil. Aqui você vai encontrar dicas sobre trade, todas as novidades antecipadas, um guia completo do começo ao fim, muita resenha no chat, dica de gameplay, configuração de internet, review de jogadores e tudo, tudo, completamente tudo sobre trade. Aqui a gente vai te ensinar desde o início ao fim. Se liga que temos três planos: trimestral, semestral e o plano anual. Passe de temporada: www.footinvestbrasil.com.br. Confira os planos. Fala, galera, eu sou o Kaká, sejam muito bem-vindos ao meu canal e no vídeo de hoje, rapaziada, começaremos a nossa WL. Vamos pra cima. As táticas são as mesmas que eu venho passando pra vocês com os tutoriais no canal. Temos esse timaço aqui com David Gatão Beckham e Verratti no meio. Aí nós temos Issigné numa ponta, Politano na outra, no ataque Fekir e Benzema. A zaga com Espina, Marquinhos, Umtiti e Walker. E o mito Neto, um dos melhores goleiros que eu já joguei nesse FIFA, baratinho. Pega demais. Vambora. Ô Vitão, depois me fala se vai cair áudio aí, hein? Vai cair o áudio. Eu mudei aqui o negócio, depois você me fala. Kakassi Gray, com os seus gostos peculiares. Que é isso? Esse aí é 50 tons de cinza? Tá maluco? Escanteio. Saí com o goleiro e tento marcar o bugado, tá? Saio com o goleiro e marco o bugado, ó. Ó. Deixa o maluco marcando ali. E a gente fica marcando em dois o bugado. A gente tomamos outro bugado. Mbappé acertou daí, velho. 1-0, rapaziada. Jesus amado. Tomamos uma pedrada do... Esse Mbappé é muito mentiroso, cara. Como é que consegue, velho? Jesus, velho. Pedrada do homem, rapaziada. Mas a gente tem Beckham. Olha a pedrada! Golaço! Aí, Vitão, vai ficar como o review do homem? É o homem, eu tô falando, pô. Tá achando que tá onde, rapaz? Olha a pedrada do homem, rapaziada. Pega, joga a luva, goleirão. Ah, maluco. Pressionando, saca, mano? Ó, de novo, de novo. Agora de direita, né, filho? De direita, se não erra de esquerda, meu filho. Vai errar como de direita? Vai, Benza. Chapadão! E o gol! 2-1 pra nós, rapaz. 2-1 pra nós, você tá maluco. Quando você joga a WL, você tem uma sensação de velocidade diferente, mano. Quando você vai jogar no Rivals, o jogo é muito rápido, porque realmente você tá jogando lá com pessoas, teoricamente, do seu nível, e com a internet, fala, né, mano? Você vai jogar com os caras da Elite ali, primeira divisão, agora, hoje? Você é louco, mano. A internet dos caras voa, mano. Internet, dispositivo visual, enfim, aquilo que a gente conversa. Esse Darkseid tá muito caro, Kakassi, mas ele vale a pena, hein, mano. Tem mais de um mês pra fazer, galera. Faz muita diferença isso aí. Que isso, hein? O homem bateu o pênalti bem pra caramba, hein? Hã? Goleirão escolheu o canto, batia ali, metia o timed e a pedreita do homem, hein? Nossa, velho. Draxler, são menos dias, Kaká. Você pode ter meu Paquetá. Putz, é verdade. Perdão, cara. Confundi os dois, mano. Ai, mano, tinha um cara dando condição. Ai, errei. Errei, acertei. Gol! Não pode acontecer isso. Não pode, ei. Não pode. Erramos, pô. Errei o timing, pô. Não pode. Caramba, o Beckham é bugadaço, velho. Mas isso aqui, galera, tem prazo, viu? Daqui a pouco aí nerfa o cara. Nossa, mano, ele joga demais, galera. Nossa, olha o Politano. Nossa, papai, 3. Mano, meu time inteiro tem chapada, galera. O Benzema tem chapada, o Insigne tem chapada, o Politano tem chapada, o Fekir tem chapada, o Beckham tem chapada. Mano, na onde vinha? É só cortar e chapar, cortar e chapar, cortar e chapar. Nossa, cenoura!
Só os Chapa Jones, velho. Que isso? Mano, o maluco é um absurdo, velho. Que isso, rapaziada? 2-0. Eu não subi ainda porque eu não tô jogando muito, né? Eu acho que dava pra gente jogar, ter subido já faz umas duas semanas, uma semana. Tem tanto nada a ver, velho. Backhand! Na trave, o gol! Mano, não tem bola perdida pro homem, velho. Mano, ele é muito bom, cara. Ai, meu Deus. Ó, o Marquinhos dele, sem seta, galera. Ele nem viu esse passe, mano. Ó, tudo que toca vai no pé dele, pô. Tudo. É bizarro, cara. O cara errou tudo ali, mano. E não vai no pé, mano. Olha aí, bizarro, cara. Não tem o que fazer. Vitão, eu vou te perguntar. Na sua gameplay aí, você tá com o Lukaku, irmão. Aí tu protege a bola. E vem um Tomori, que não tem noção defensiva. É um zagueiro magrelinho. O que ele vai fazer com o Lukaku? Fala pra ele, Vitão. Vai passar a mão na bunda do Lukaku. Vai passar a mão na bunda do Lukaku, dar um beijo na boca. O Lukaku fala, o que que aconteceu? Olha o Benzema, mano. Ó! Então, eu ouvi sua história, me emocionou e meti o gol, irmão. Continua. Fala dele. Cobrando isso. Que bola, velho! E o gol! Caramba, jogadinha tramada, hein? Ah, o Drax vai ter que ser meia. Não, jogada de atacante não, é. Vai ser melhor. Cara, esse Spinazzola liso é um absurdo. Cada um tem sua realidade, né, mano? O meu crescimento aqui, ele é lento e gradual, graças a Deus. Às vezes não é tão rápido como outro. Se eu tivesse começando, galera, eu já tinha largado. É que a gente deu sorte, né? Pensando do lado bom. A gente já tá um pouco consolidado no mercado. Então, velho, a galera conhece a gente, né? As lives ainda... Não é o ponto da gente parar, né? Caramba, foi sem querer esse passe. Eu ia tocar pro cara, tocou aqui atrás. Olha do Beckham, rapaziada, como joga esse cidadão. O jogo tá ruim, viu, galera? Eu dei sorte em dois lances, hein? Calma. Calma. Garoto. Beckham. Juan. Tira o jogo, filho. Maestro, rapaziada. Sete jogos, 6-1, né, mano? Rapaziada do YouTube, é o seguinte, terminamos
6-1 essa primeira parte aí. Acho que a gente foi super bem. Ganhamos alguns jogos aqui. Esse jogo eu dei sorte. Só esse gol que eu fiz, que eu tive mérito. Rodou bem mais ou menos esse game. Teve um jogo que a gente perdeu lá, velho, que eu falei que a gente ia perder tudo. Acho que a gente tá numa boa caminhada pra gente tentar de novo aí o ranking 1. 6-1 ou 5-1? Deixa eu ver aqui direitinho. 5-1, perdão. São 6 jogos, né? Até o próximo vídeo aí. Tamo junto, um beijão. Fala galera, eu juntamente com o Vitão trabalhamos duro todos os dias para criar conteúdo para vocês, passando horas editando e criando. Ajude-nos deixando seu like e se inscrevendo no canal. Contamos com vocês!